Vamos dar uma atualizada nos dados do coronavírus aqui, nosso estado, né? UTIs, leitos, aquela coisa. Vamos ver. Casos confirmados, 88.889, né? Desses aqui, o total de recuperados, bem alto. O Brasil já é considerado o país que mais recupera doentes de coronavírus no mundo, 76.909. Infelizmente, perdemos 1.196 pessoas. E o índice de letalidade caiu mais uma vez, 1,35%, só reforçando que a fonte é o governo do estado de Santa Catarina. Vamos ver por região aqui, ó, taxa de ocupação. Uh, na Grande Floripa, nossa região, pouco mais 72%, no sul 80%, na Foz do Rio Itajaí 85%, no Vale do Itajaí um pouco mais baixo 82%, 87% no Meio Oeste e também em Serra Catarinense, no Planalto Norte e Nordeste 81%, e no grande oeste 77.52% o um total de 80,9 em todo o estado